do Paulinho. Num negócio absolutamente nebuloso, o Corinthians contratou, na virada de 2018 para 2019, o jogador Richard, oriundo do Fluminense. 4 milhões de reais foi o valor acordado. Porém, em vez de pagar ao Flu, o clube de Parque São Jorge assinou termo de confissão de dívida com o América de Minas, comprometendo-se a pagar a quantia parceladamente. Explicações à época davam conta de que os cariocas deviam aos mineiros, que teriam comprado, entre aspas, os recebíveis com a anuência do Timão. Porém, nesse rolo todo, o Corinthians deu calote em todos eles. O cálculo atualizado da dívida, até então, era de 3 milhões e 700 mil reais. Por conta disso, o América ingressou na justiça e conseguiu penhorar as contas do Timão. Foram encontrados, na última semana, os seguintes valores: 338.400 no Santander, 73.100 no Caixa Econômica Federal, 10.100 no Unibanco, R$ 4.700 no BMG, R$ 1.100 no Bradesco e R$ 1.000 no Indusval, sei lá que banco que é esse. Total encontrado nas contas do Corinthians, R$ 428.677,94. O dinheiro devidamente penhorado será destinado à amortização da pendência, restando ainda o pagamento de R$ 3.282.800,37.